pode dizer olá nesse canal. Só oi. Oi. Meu fraco, mas tá bom. Meu próximo vídeo te dá o melhor, tá? Vai fazer como eu. Oi, tá? Oi. Ok. Mas primeiro se inscreve, dá like, compartilha. Compartilha. Dá sininho. Primeiro pra mãe, segundo, terceiro. É isso aí. E vamos falar pra eles, meus amores. Meu filho, meus amores, meus amores. Que a gente tá com curso de... Informática. A gente tá com curso de eletrônica básica. Tá bom? Não. É que ele tá fazendo curso de informática e ele achou que era o dele. Esqueci. Ele esqueceu. A gente tá com curso de eletrônica básica, tá bom? Caso você tenha interessado aí, o curso de eletrônica, menos de R$80 o curso de eletrônica básica com certificado, tá bom? Curso de manutenção de celular também. O link tá aí embaixo, é só apertar no link que você vai ficar por dentro de tudo, tá bom? E o que a gente vai fazer hoje, Goku? Isso é bem som de caixa? De caixa não é só de carro? Som de carro. O que a gente vai fazer com ele? Vou botar a rodinha de andar. Ainda vai botar Bluetooth nele. A gente vai ligar ele em casa com uma fonte de, né? Aquela fonte, olha aqui, ó. Vamos ligar ele em casa. Um som de carro que a gente vai fazer ligar ele em casa e colocar Bluetooth, que ele não tem. Bora lá, Goku? Baixar vocês. Bora nessa. Olha lá, então, como que liga esse rádio em casa, Goku? Olha só, usando uma fonte de 12, tá? E quer saber como liga? Como? Vou Olha lá. ensinar aqui. Ó. Cadê? Tá vendo esse fio aqui, ó? Não, tem que falar pra eles. Vocês estão vendo esse fio aqui? Que fio é esse? Famoso vermelho. Positivo. Positivo. Aí vai enrolar ele com o branco aqui, ó. Que é também o Positivo. da fonte. É. Isso. Nós enrola bem. Calma aí. Aí. Agora nós enrola bem. Sim. Tá vendo esse fiozinho bem aqui, ó, da fonte? Sim. Que tá literalmente... Comparado esse aqui é... Sim, é a malha, né? A malha. Ele é o quê? O negativo. Isso. Tá vendo esse fio aqui do carro? Do som, o preto. É o negativo. Isso, né? Os dois são negativos, vamos enrolar os dois. Uhum. Está vendo esse amarelo? Sim. Se ligar agora a fonte, o som vai armar? Vai, não. Por quê? Porque precisa botar esse aqui. O amarelo, que é o remoto. Sim, Exatamente. sabia muito bem isso. Nem precisa de explicação. Olha, e liga ele aonde? Junto com os positivos aqui. Isso, junto com o positivo. O remoto E liga... não pode encostar nenhum desse, o negativo nem o positivo. Está pronto. Só não pode encostar, né? Por segurança, eu vou passar uma fita aqui, tá, Goku? Só em um mesmo, só pra gente fazer o teste aí. E agora o som já vai ligar, Goku? Já vou. Vai lá, ligar na tomada. Mostra pra eles as luzinhas. Opa! Quando liga ele, toca umas azul. Cadê? Aperta. Já ligou o som. Ó, aí, ó. Quando ele fica brilhante, raibom. Ele ligou, né? Sim. Ele vai sair som? Não. Por quê? Não sei. Olha lá, Goku. Esses fios são do que eu te falei? Tá vendo, né? É os fios da caixa. Você vai ligar qualquer um desses aqui, ó. Cores com cores, ó. Com cores, com cores. É, o mais, o menos. Aí É a tem- caixa? Isso, liga a caixa. Ó, o cinza. O mais, o menos do cinza. Olha o outro roxinho. Eu o vou branquinho. escolher o verde. Verde. Então vai ligar o fio da caixa. A caixa. Isso, ó. Liga o que tem a listrinha, que é o negativo, liga o negativo da caixa. Tem negativo aqui. Tem, olha, que tem a listra branca aí, ó. Isso. Esse aqui é ali. Negativo, negativo da caixa. Negativo com negativo, positivo com negativo. Vocês devem já Não, dar positivo com positivo. negativo com negativo, positivo com positivo. Já tá saindo o som. Chiadeira da rádio, né? Agora não deixa encostar isso aqui. Tá? Esse som não tem Bluetooth, né, Goku? Sim. Mas ele tem aqui, ó, pendrive.
E se a gente colocar um adaptador de Bluetooth nele? Olha só. Vamos tentar? Bora lá, esse é um adaptador de Bluetooth, tá? É um pendrive adaptador. Agora a gente vai ter que procurar o Bluetooth, né? Olha lá, ele conta como tivesse lendo o pendrive normal. Mas a gente vai ter que procurar o Bluetooth dele e conectar aqui. O volume dele está em 25. O Goku vai conectar o Bluetooth. No celular aqui porque tá descarregado. Tá, então vamos conectar aqui. Olha lá, o Goku já conectou, né, Goku? Só colocar a música aí agora, ó. Libera o som, DJ Goku. Uhul. A tela baixando. Aumenta. Dá pra baixar e aumentar no celular. Mostra pra eles que abaixa e aumenta no celular lá pra eles verem que tá conectado no Bluetooth. Olha aí, então tá conectado o Bluetooth ligando o som de carro. E isso acabou o vídeo. Mas É isso aí. antes de você sair do vídeo, dá like, compartilha, tudo pra me ajudar. Primeiro, mãe. Segundo, terceiro. E Entendeu bem? tchau.